Vozes anoitecidas. Capítulo 1. A fogueira. A velha estava sentada na esteira, parada na espera do homem sadio do mato. As pernas sofriam o cansaço de 2 vezes, dos caminhos idosos e dos tempos caminhados. A fortuna dela estava espalhada pelo chão, tigelas, cestas, pilão. Em volta era o nada, mesmo o vento estava sozinho. O velho foi chegando, vagaroso como era seu costume. Pastoreava suas tristezas desde que os filhos mais novos foram na estrada a seu regresso. Meu marido está a diminuir, pensou ela. É uma sombra. Sombra, sim, mas só da alma, porque o corpo quase que não tinha. O velho chegou mais perto e era um moço à magreza na esteira vizinha. Levantou o rosto e, sem olhar a mulher, disse: "Estou a pensar. É o que, marido? Se tu morres, como eu, sozinho, doente e sem as flores, como eu vou lhe enterrar?" Passou os dedos magros pela palha do assento e continuou: "Somos pobres, só temos nadas, nem ninguém não temos. É melhor começar já a abrir a tua cova, mulher." A mulher, comovida, sorriu. "Como és bom, marido. Tive sorte no homem da minha vida." O velho ficou calado, pensativo. Só mais tarde a sua boca teve ocasião. "Vou ver se encontro uma pá." "Onde podes levar uma pá?" "Vou ver na cantina." "Vais daqui até na cantina? É uma distância." "Hei de vir da parte da noite." Todo o silêncio ficou calado para ela escutar o regresso do marido. Farrapos de poeira demoravam o último sol, quando ele voltou. "Então, marido, foi muito caríssima." E levantou a pá para melhor a acusar. "Amanhã, de manhã, começa o serviço de covar." E deitaram-se afastados. Ela, com a sua suavidade, interrompeu-lhe ao adormecer. "Mas, marido, diz lá, eu nem estou doente." "Deve ser que estás. Você és muito velho." "Pode ser," concordou ela, e adormeceram. Ao outro dia, de manhã, ele olhou-a intensamente. "Estou a medir o teu tamanho. Afinal, você é maior que eu pensava." "Nada, sou pequena." Ela foi lenha e arrancou alguns touros. "A lenha está para acabar, marido. Vou no mato levar mais." "Vai, mulher. Eu vou ficar covar seu cemitério." Ela já se afastava quando o gesto a prendeu a capulana e, assim como estava, de costas para ele, disse: "Olha, velho, estou a pedir uma coisa." "Queres o quê?" "Cova pouco fundo. Quero ficar em cima, perto do chão. Tocar a vida quase que um bocadinho." "Está certo, não lhe vou pisar com muita terra." Durante 2 semanas o velho dedicou-se ao buraco. Quanto mais perto do fim, mais se demorava. Foi de repente, vieram as chuvas. A campa ficou cheia de água. Parecia um charco sem respeito. O velho amaldiçoou as nuvens e os céus que as trouxeram. "Não fala asneiras, vai ser dado castigo", aconselhou ela. Choveram mais dias e as paredes da cova ruíram. O velho atravessou o chão e olhou o estrago. Ali mesmo decidiu continuar. Molhado, sob o rio da chuva, o velho descia e subia, levantando cada vez mais gemidos e menos terra. "Sai da cova, marido. Você não aguenta assim." "Não barulha, mulher", ordenou o velho. De quando em quando, parava para olhar o cinzento do céu. Queria saber quem teria mais serviço, se ele, se a chuva. No dia seguinte, o velho foi acordado pelos seus próprios ossos que o puxavam para dentro do corpo dorido. "Estou a doer-me, mulher. Já não aguento levantar." A mulher virou-se para ele e limpou-lhe o suor do rosto. "Você está cheio com a febre. Foi a chuva que apanhaste.
Não, mulher, foi que dormi perto da fogueira. Qual fogueira? Ele respondeu com um gemido. A velha assustou-se. Qual fogo que o homem viria, se nenhum haviam acendido? Levantou-se para lhe chegar a tigela com a papa de milho. Quando se virou, já ele estava de pé, procurando a pá. Pegou nela e afastou-se para fora da casa. De 2 em 2 passos, parava para se apoiar. Marido, não vai assim, come primeiro. Ele acenou um gesto bêbado. A velha insistiu. Você está a esquerdear, direitar. Descansa lá um bocadinho. Ele estava já dentro do buraco e preparava-se para retomar a obra. A febre castigava-lhe a teimosia, as tonturas danando com os lados do mundo. De repente, gritou-se num desespero. Mulher, ajuda-me! Caiu como um ramo cortado, uma nuvem rasgada. A velha correu para o socorrer. Estás muito doente. Puxando-o pelos braços, ela trouxe-o para a esteira. Ele ficou deitado a respirar. A vida dele estava toda ali, repartida nas costelas que subiam e desciam. Neste deserto solitário, a morte, um simples deslizar, um recolher de asas, não um rasgão violento como nos lugares onde a vida brilha. Mulher, disse ele em voz desaparecida, não lhe posso deixar assim. Estás a pensar o quê? Não posso deixar aquela campa sem proveito. Tenho que matar-te. É verdade, marido. Você teve tanto trabalho para fazer aquele buraco. É uma pena ficar assim. Sim, hei de matar você. Hoje não. Falta-me o corpo. Ela ajudou a erguer-se e serviu-lhe uma chávena de chá. Bebe, homem. Bebe para ficar bom. Amanhã precisas da força. O velho adormeceu. A mulher sentou-se na porta. Na sombra do seu descanso, viu o sol vazar, lento rei das luzes. Pensou no dia e riu-se dos contrários. Ela, cujo nascimento faltara nas datas, tinha já o seu fim marcado. Quando a lua começou a acender as árvores do mato, ela inclinou-se e adormeceu. Sonhou dali para muito longe. Vieram os filhos, os mortos e os vivos. A machamba encheu-se de produtos, os olhos a escorregarem no verde. O velho estava no centro, gravatado, contando as histórias. Mentira quase todas. Estavam ali os todos, os filhos e os netos. Estava ali a vida, a continuar-se, grávida de promessas. Naquela roda feliz, todos acreditavam na verdade dos velhos. Todos tinham sempre razão. Nenhuma mãe abria sua carne para a morte. Os ruídos da manhã foram-na chamando para fora de si. Ela, negando abandonar aquele sonho, pediu à noite que ficasse para demorar o sonho. Pediu com tanta devoção como pedir à vida que não lhe roubasse os filhos. Procurou na penumbra o braço do marido para o acrescentar fora naquela tremura que sentia. Quando a sua mão encontrou o corpo do companheiro, viu que ele estava frio, tão frio que parecia que, desta vez, ela adormecera longe dessa fogueira que ninguém nunca acendera.